Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Farinha de Rosca Gamer. Eu vim trazer um outro pack que eu disponibilizei no Discord do Game Boy Color. Eu vou ensinar vocês a configurar e usar a database. Sem a database ele não reconhece as capas, beleza? Vamos lá. Vocês vêm aqui, importar conteúdo, analisar manual, o diretório onde está suas ROM, que é esse aqui, ó. Minhas ROM tá aqui, tá? Eu tô fazendo a versão do PC porque eu faço mais rápido, mas vocês vão fazer isso aí no Xbox. Vocês vão pegar a pasta dele, as suas pastas de ROM. O nome do sistema, vamos lá colocar Game Boy Color. Não se confunda, o Game Boy, Nintendo Game Boy é o Game Boy clássico. Aqui é o Game Boy Color e aqui é o Game Boy Advance. A gente vai fazer Game Boy Color. Pronto, Game Boy Color. O núcleo padrão que vai rodar todos os jogos. A gente desce lá embaixo. Aqui eu vou explicar, para vocês não se confundir. Aqui, ó. Tem esse Game Boy Color. Tem esse. O tradicional é esse aqui, ó. Sammy Boy. Beleza? Esse aqui é o principal. Não se confunda no Game Boy Advance. A gente tá fazendo Color. Tá aqui, ó. Nintendo Game Boy Color. Sammy Boy. Clica nele. Beleza? Vem aqui. Desliga essa opção. Liga essa outra. Agora a gente vai pegar a database. A database tá dentro da pack da ROM. Agora eu tô fazendo isso. Cada pack de ROM, eu vou deixar a database dele lá dentro. Beleza? Assim fica fácil, ó. Dentro da minha pasta ROM já entrou a database. Eu vou clicar na database aqui, ó. Cliquei na database, beleza? Agora vocês podem ligar essa opção aqui, ó. Beleza? Vocês podem ligar, porque aqui ele só vai adicionar o que foi escrito na database, entendeu? Por exemplo, se escrevi o nome do jogo lá, coloquei na database, ele vai aparecer as capas. Beleza? Mas vocês não são obrigados, porque a database agora está 100% perfeita, beleza? Mas se vocês quiserem ligar, não tem problema não. Eu deixo desligado, mas eu vou ligar para vocês verem o que acontece. Ó. Inicializar análise. Ó. Pronto, iniciei. Agora a gente vamos vir aqui, ó. Game Boy Color. Opa, Game Boy Color. Tá vendo? Vai aparecer as capas. Agora eu vou descendo aqui e vou fazer uma pequena demonstração para vocês. Quem sabe tem algum jogo aí que vocês gostem. Eu estou fazendo no RetroArch da versão do PC, levando para o Xbox One. Tudo que eu faço no RetroArch do PC, eu levo ele para o Xbox, beleza? Porque não adianta eu fazer no Xbox, porque ele demora um pouco para processar tudo que eu preciso processar. Então é aqui, através do RetroArch do PC, que eu modifico e levo ele para o Xbox, beleza? Demorou para fazer isso daqui, ó. Não é fácil ficar colocando o nome de cada jogo aqui, ó. Eu tiro o maior tempo possível, entendeu? Para poder fazer isso aqui para vocês. E essas ROM serve nas versões dos outros RetroArch em outras plataformas, beleza? E ele executa também no Recalbox, no Batocera, entendeu? Ele vai servir em tudo. Tudo que for de emulador, de Game Boy Color ou de Super Nintendo, qualquer um que tenha no meu pack de ROM, ele vai funcionar. É todas funcional. Eu vou mostrar para vocês ver o tanto de jogo. Até que renomear não é tão difícil, entendeu? Tem hora que, por exemplo, o Mario Tennis foi muito difícil achar capa. O que que acontece? Eu tive que ir lá procurar o nome original. Vim aqui, ó, em cima do Mario, clica aqui em renomear para ver se ele reconhecia a capa aqui, ó. Então eu fui fazendo isso com todos. A maioria não tinha capa, porque as ROMs são tudo misturada, entendeu? Aí fui fazendo aos poucos. Eu vou mostrar aqui já como que você vai atualizar todas as capas.
Vou acelerar só um pouquinho aqui para vocês verem. Um jogo que eu achei interessante que tem aqui é o Resident Evil 2. Não, Resident Evil 2 não, desculpa. Resident Evil Gaiden. Depois eu vou fazer uma live desse jogo, deve ser legal. Caso se do nada ou algum acidente não aparecer uma capinha, mas não tem problema não. Tá? Porque é muito difícil ficar fazendo isso. Tem hora que eu faço isso daqui, eu demoro de 3 a 4 horas. Fazendo isso ao pouco, achar o nome americano, porque a maioria dos nomes americano não entra. Acaso daquele tracinho ali, ó. Mesmo que eu escreva o nome do jogo, do espaço, escrevo uso, ele não vai ser reescrito. Tem que colocar aquele pontinho que é a versão. E tanto eu coloco ali e tanto na database. É chato essa parte aí, né? Mas eu vou fazendo aos poucos. Isso daqui é tudo pra vocês, ó. Quem gostar de organizado, entendeu? Aí, ó. Beleza? Estão todos aí. Os packs que eu fiz, já vou mostrar aqui, ó. Neo Geo Imami, então tudo junto aqui, ó. Neo Geo Imami. Game Boy Advance, que tem lá no Discord. Vocês vão pegar esse pack de ROM lá. Game Boy Color. E Game Boy Clássico, que é aquele clássico preto e branco. Beleza? Aí tem lá. E o Super Nintendo. Tá lá também. Todas as capinhas também, ó. E a do Game Gear ainda eu estou fazendo, você pode ver, ó. O nome já não aparece, tá vendo? A do Game Gear ainda estou fazendo, ó. Pode ver que não aparece, então vou ter que ficar renomeando. E Master System também. Master System é muito complicado, pode ver, ó. Essa apareceu a capa, essa não. Olha lá, ó, o exclamaçãozinho, tá vendo? E eu vou ter que fazer manual. Beleza? Agora vamos escanear todas as capas. Para escanear todas as capas é simples. Ao invés de você ficar baixando o pack, caso que você não queira que tenha no Discord, da Thumbnail, desculpa. Vocês vêm aqui, ó. Atualizar online. Atualizar miniatura de reprodução. Olha o nome lá em cima. Aí você escolhe aqui, ó. Game Boy Color. Clicou no Game Boy Color, pronto. Ele vai atualizar todas as capas. Conforme que já está atualizado todas as capas, então não é necessário. Que ali ele já avisou. Senão ele ia baixar capa por capa, ó. Tá vendo? E todos os jogos funcional. Conforme que eu tô fazendo a versão do PC, eu vou executar um jogo aqui. De curiosidade, agora eu vou executar aquele Resident Evil Gaiden. Cadê Resident Evil? Cadê o Resident na letra R? Eu fiquei curioso, eu vou jogar esse jogo. Cadê o Resident Evil Gaiden? Os gráficos você sabe como é que é, né? Portátil, não é aquele 100%, né? Eu vou executar um. Ah lá, tem até conquista, ó. Resident Evil, mano. Nossa, deve ser da hora, mano. Não deve ser aquela grande coisa lá, não. Mas deve ser interessante esse jogo. Eita, nós! Nossa! O que eu faço aqui? Tem que saber como é que atira. Eu vou ter que descobrir. Esse é o Chris Redfield. Ai, deve ser da hora esse jogo. Eu vou jogar, eu vou ter que fazer uma live desse jogo. É o novo Resident Evil de 2021. Aí, ó. Eu não vou chegar muito o vídeo não, tá? Que eu fiquei curioso nesse jogo. Opa, um botão pra abrir a porta. Ó o zumbi. Quero saber como é que atira agora. Olha que da hora, mano. Resident Evil tem que apertar na hora pra dar tiro. Olha que bacana, mano. Gostei, hein? Você encosta no bicho, é tipo mini RPG. É um tipo de batalha lá, ele empurra. Se você tá no quadradinho, deve ser só um tiro. Nossa, que legal esse Resident Evil, mano.
Resident Evil Gaiden. Ah não, eu vou ter que fazer uma live desse jogo. Que da hora, mano. Do Game Boy, mano. Gostei do estilo de batalha. Não está dentro da mansão, não é aquela grande coisa não, mas só apenas demonstração. Ó. Errei o tiro, tem que acertar bem no quadradinho. E agora para carregar munição? Eita, não, se acabar a munição já era. Eita, esse jogo não é fácil não, hein. Executou o jogo. Beleza, muito legal esse Resident Evil Gaiden. Beleza, galera? Vou estar finalizando o vídeo aí. Se alguém puder se inscrever no canal, deixar um like aí, cara. Agradeço muito. Eu tô fazendo o máximo que eu posso, beleza? Eu sei que meu canal não é aquela grande coisa, sei lá, mas caso se vocês, alguém não gostar do canal, tudo bem, mas continue inscrito pra mim dar aquela força lá, mano. Beleza? Não sai não. Pelo menos isso aí vai me ajudar muito. Beleza, galera? Valeu. Fui. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's